Sejam bem-vindos, amigos, a mais um vídeo, e o assunto deste vídeo aqui, um telejogo 2 da Philco Forge, olha aí, um console bem nostálgico que fez parte da infância de muita gente. Se você estiver precisando de componentes eletrônicos para as manutenções, indico a Mamute Eletrônica, tem desconto, é só avisar que o Arnaldo é quem indicou, amigos. Bom, esse console aí é do lote que veio com do nosso amigo Beto Bacelar, do BB Games. Eu vou deixar na descrição do vídeo aí o... no caso, o canal dele. Se você não é inscrito, se inscreve lá, ele faz várias caçadas game aí, bem legal. E a gente fez aqui várias coisas nesse console, além da restauração, também feito AV Mod. Então, aqui nós vamos mostrar tudo que foi feito aí, como a gente conseguiu chegar neste objetivo. Eu quero agradecer a todos os nossos inscritos e um agradecimento especial também aos membros do nosso canal. Aliás, você está no canal Mundo 4K. Então, amigo, não perca tempo. Vai deixando aí o seu joinha, se inscrevendo se não for inscrito, fazendo toda essa parafernália que ajuda muito o canal. Aliás, se você precisar enviar consoles, videogames, o contato é este e-mail. Tem uma fila de espera, cada console tem a sua característica, então é só mandar um e-mail que é respondido. Torne-se membro do canal se quiser estar ajudando também de uma outra forma, de uma forma mais direta. Bom, vamos observar algumas fotos aqui. O console tem algumas marcas de guerra, é comum pela idade, mas é um console bem nostálgico. Aqui a gente já vê um descritivo com todos os jogos que ele tem na memória. Tá aí, ó, Philco Forge. Então é um console parrudo, frente de madeira, de fato de madeira mesmo, né? E a gente tem essa parte aí, ó, que é de metal, esse seletor, mostrando bem mesmo assim, né, aquela idade. Peço que siga a gente no nosso Instagram, comentem aí, vamos ver como foi todo este processo de restauração, amigos. Desmontei aqui o equipamento, amigos, e como vocês observam, tem bastante fio, era comum, ele tem uma chave seletora, né? Aqui dá pra ver aqui os fios, aqui os chips, né? Bastante bobina de FI, olha aqui a chave seletora, dá muito mau contato, daí falha, tá? Buga jogos, então o certo é limpar contato por contato com cuidado. Aqui dá pra ver um dos controles, o outro controle tá quebrado, olha aí. Tem só um toquinho do parafuso ali, a gente vai ter que resolver isso. Dá até pra tentar puxar um pouquinho, como eu fiz aqui, ó. E tentar encaixar o outro toco que ficou aí. Ele até encaixa, mas não fica consistente, tá, amigos? Então eu vou mostrar como resolver. Olha só o capacitor, né? Já tá inchado, já tá querendo vazar. Então a gente vai ter que dar uma boa limpeza em todas as chaves, trocar esses capacitores, deixar tudo direitinho, porque ele já é um equipamento que, já ligando em televisores mais modernos de LCD, ele já dá chuvisco, né? Então olha a diferença de um capacitor mais novo para o capacitor antigo, dá uma olhada, amigos. Então eu troquei todos os capacitores, a gente checa para ver se não tem mais nenhum mau contato ou algo nesse sentido. Separei os componentes aqui para o AVMOD, tá? Então é bem simples o AVMOD. Montei numa plaquinha de prototipagem, já com o cabinho tudo direitinho, cabinho bem comprido, né? E aqui tinha esse furinho aí, aonde eu consegui posicionar da melhor forma possível aí, olha só. Depois eu cobri com um pedaço de EVA, tá, amigos? Não fiz aqui as ligações, deixando os fios de ligação na placa o mais curto possível para não dar ruído. E aqui o processo foi desmontar essa parte do controle, aqui o parafuso, a parte do parafuso que estava quebrado, olha só. Né? E a gente tem que deixar ele desta forma, como esse outro aqui que estava original, ó. Notem que tem bastante fio de rosca, né, no do original ali. Então a gente tem que fazer o mesmo. Então para isso eu desmontei o eixo, tirei aqui o pino, tudo direitinho. Ele tem aí essas travinhas. Prendi numa morsinha, lixei a parte de cima para ficar ela bem retinha. Fiz um furo com uma broquinha, né? A gente faz o furo, faz rosca com o macho. E aí eu providenciei aqui um parafuso cromado, né, ou de aço, algo nesse sentido, né, com uma rosca apropriada que já pegava certinho aí na parte aí da alavanca, né. E aí fiz esse trabalho aí, ó, apertando aí, prendendo direitinho com um trava-rosca, né, e refiz o eixo. Então é uma forma simples, mas pelo menos vai ficar mais firme e vai ficar da forma correta. E se precisar tirar, né, desparafusar, geralmente telejogo 2 eu desparafuso esse cursor e ponho num saquinho para mandar para a pessoa, né, para não levar pancada no transporte ou algo nesse sentido. Felizmente aí, ó, não tava ruim os potenciômetros, o que tava ruim era o cabinho, bem na parte aí onde trava, tá? Eu tive que cortar um pedacinho desses cabinhos aí para poder fazer a ligação novamente. Então, o que foi mais difícil aí foi praticamente essa parte dos controles. Depois eu providenciei um anel para colocar aí, tá? Cortei aqui um acetato da mesma cor, né? Olha só. E assim foi o que
a gente conseguiu chegar no melhor possível. Um console simples, fácil, como eu disse, depois eu troquei esse cabo que estava feio, não gostei desse cabo desta forma. Vamos ver então como foi o teste final, uma manutenção rápida, espero que vocês tenham gostado, comentem, compartilhem e bora ver o teste final, amigos. Agora, amigos, eu quero mostrar aqui o funcionamento do Telejogo 2 do nosso amigo Beto. Vocês viram tudo que foi feito, o equipamento foi trocado, capacitores, feito a VMOD, a gente deu uma geral também nos controles. Esse controle aqui estava faltando um anel, a gente fez o anel, conseguimos restaurar o postezinho aqui, ó, né, do cursor. E agora a gente vai mostrar para vocês aí o funcionamento. O equipamento foi colocado em AV, né, e alguns desses equipamentos, quando a gente passa para AV, pode acontecer de alguns televisores ele ficar preto e branco. A própria Philco Ford aí já falava que ele funcionava colorido, garantia colorido nos equipamentos dele. Porém, amigo, todos os telejogos assim, que eu acabei fazendo a VMOD, né, eles funcionaram bem colorido, tanto em televisores assim LCD, que já é automático, tá? E pelo menos nas minhas TVs de tubo que eu tenho aqui, funcionou bem. Então é um recurso assim que, dependendo, vale a pena. Porém, esse é um console que é bem comum o pessoal manter ele em RF. Para iniciar o jogo aqui, tem que apertar os dois botões, ó. Então, aqui, ó, para cima e para baixo, para frente e para trás, né? É bem estranho jogar desse jeito, né? Porque você tem um que é o goleiro que fica fixo, né? Ele vai para frente e para trás. A mesma coisa acontece com esse daqui, ó, para cima, para baixo, para frente, para trás, né? Então é bem interessante aí. E o console em si, né, ele já tem os jogos aí, que é na memória. E para mudar os jogos, tá, desligou o equipamento, muda a chave, né? Liga o equipamento. Pode ser que às vezes, se você ligar e desligar muito rápido, tá, ele buga, porque ele intercala às vezes um jogo com o outro. É comum às vezes acontecer, tá? É de uma característica do telejogo. Mas olha aí, aqui, qual que é esse daqui? Esse aqui é o 2, é o tênis, né? Olha aí, então, é aquela questão aí, né? É uma pena que tem que ser os dois botões apertados aqui para começar o jogo, né? Não dá para ser, né? Apesar que não, tô falando isso, ó, mas o lado que a bola tá, né? Onde a bola começa, então vamos supor, se ele fazer ponto, vai começar do meu lado, daí eu aperto, é beleza. Então é bem interessante, né? Aqui é como se fosse um pong, mas você tem a possibilidade de ir para frente, ó, até o meio da quadra e voltar, né? Olha só, isso que é legal, né? Então, isso que é bem interessante, ó. Vamos ver se eu consigo posicionar de uma forma que, né, que se ele pegar no meio da raquete, né, às vezes a gente consegue fazer eles ficarem batendo a bola de um lado para o outro. Bom, para trocar o jogo, como eu falei, muda a chave aqui do lado. Aqui a gente tem os nomes dos jogos, como tem as fotos. E hoje, amigos, hoje está naquele dia que está bem ruidoso. A minha vizinha aqui tem uns 50 cachorros, ela parece a véia do gato, sabe, do Simpsons, só que em vez de ser do gato, é de cachorro. E aí ele sai todo mundo de casa e os cachorros ficam latindo, uivando, chorando. É uma tristeza. O animal não tem culpa, né, mas acaba incomodando. Então, já peço desculpa aí pelo barulho aí dos cachorros latindo. Né, aqui, ó, tá no 3 aqui, é o paredão 2, né? Que aí você vai jogando, né? Aí vai muda a cor. Eu não manjo muito desse. Acho que tem que ficar do lado de cá, né? Aí é conforme vai batendo a bola aí, né? Não é do lado de cá, né? É isso mesmo. Então é bem interessante os jogos, né? Mas são jogos que são fixos, né? Você vai mudando aqui a chavinha, né, e vai colocando. Esse daqui é o 4, é o paredão 2, é o paredão 1, acho que você joga com uma única pessoa, né? Então todos os jogos estão aqui nele, né? Esse daqui é o basquete, que é bem difícil, né? Você tem que acertar a bola aqui dentro, né, ó. E a bola, ela viaja em alguns ângulos, né, que às vezes fica mais difícil, mas não é impossível. Depende de como você bate a bola aqui próximo, né, ó lá. Se a bola passar bem aqui assim, ó, ela entra, né? E você faz a pontuação. Vamos apertar com o outro botão aqui, né? Acabou sumindo aqui meu jogador, porque ele acaba passando, ó, por cima, tá vendo? Não tem limites, né? A gente tá falando de um console que
Assim, é o mínimo do mínimo de funcionamento, né? É o único chip que tem aí todas essas funções, né? E para ele não está estabelecido que aqui ele não possa passar, né? Ele é igual um fantasma, olha lá, ele passa por cima, né? Aqui nas barreiras ele fica, né? Nesse limite ele fica, mas para cá não. Mas é assim, né, amigos? Era o que tinha na época, né? Ó, vamos mudar aqui os jogos, né? Aí esse daqui é o 6, deixa eu ver. O 6 é o futebol, né? Então a gente tem uma linha de campo aqui, consegue avançar até o lado de cá, né? Só que a bola, amigos, não fica presa no seu pé, ela fica quicando, né? Olha lá, ela fica quicando. Então é como se você pegasse, vai, o esquema do Pong, né? Onde a bola ela vai aleatoriamente aí de forma randômica para qualquer lado, né? E aí você tem que ir batendo até uma hora que você consegue fazer pontuação. Olha lá, que nem aqui eu consegui, né? O ideal era se a bola ficasse no pé ali, você só conseguisse roubar ou apertasse o botão para poder ela ser lançada. Mas aí a gente já está falando de uma capacidade que o equipamento não tem. Mas é bem interessante, né? A gente vê essa lógica, né? Esse jogo aqui é o Barreira, né? Onde você controla, né, controla essa, do lado de cá controla essas três barreiras, né, para a bola não passar, e do lado de cá, né, do lado da esquerda a mesma situação. Então você aperta aqui o botão, a bola vai aí pulando e você vai tentando fazer ela passar até chegar, né, do outro lado lá. Então a intenção é essa, né? E aqui o outro não deixar acontecer o que aconteceu, a bola vazar pro lado de lá, porque daí dá pontuação. Então é bem interessante os joguinhos, né? E tá aí o telejogo, ó, voltou à vida, que é o basquete 1, você joga sozinho, né? E às vezes ele buga, tá? É normal se você ligar e desligar mais rápido. Esse jogo é o tiro ao alvo, esse aqui é difícil. Às vezes a gente consegue pegar. Olha lá. Deixa eu até iniciar de novo aqui, vamos lá. Aí quase que eu consegui. Aí, peguei ele, o tiro, fiz uma pontuação. Dois. Então é mais difícil porque você tem que posicionar, né? E é basicamente a mesma temática do que eu falei, amigos. Olha lá, três. Você tem a bola quicando aí, né? Como se fosse do Pong, né? E aí você tem que acertar nela. E aqui é o tiro ao alvo 2, que você joga com duas pessoas, né? Fazendo a mesma coisa. Bom, esse é o Telejogo 2 aí do nosso amigo Beto. Espero que vocês tenham gostado aí desse vídeo. Foi feito aí o AVMOD, a restauração. A gente arrumou também. Os dois controles estavam com o cabo partido bem aqui, ó. Então foi fácil de estar resolvendo, né? Também deixando ele assim o mais próximo possível do que ele é. E com a melhoria aqui, amigos do AVMOD. Nós trocamos inclusive o cabo de força, que estava remendado, né? Então tá aí. Voltou à vida o equipamento. Tenho certeza que o Beto vai curtir, né? Então, já quero dizer que se você não for inscrito no canal lá do Beto, se inscreve, BB Games. E tá aí, amigos. Comentem, compartilhem, não esqueçam de deixar aquele joinha e até o próximo vídeo.